27. It doesn't matter what I've been through. I should grow up too, but I still act like I'm 11. I'm not emotionally sound since I left you. And no, I don't like to be the bad guy. I won't be surprised if I'm the last one now. But I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. I don't know how it feels to be someone you love, and it gets me down, down, down. Yeah, I had you where I wanted you, never had to ask. I'd set the world on fire just to get it back. Don't know how it feels to... E aí, gente? Bom dia, vlog. Espero que esteja tudo bem por aí. Estou aqui com o marido no carro. Estamos indo ali no supermercado, né? Que domingo, gente, é dia oficial da dona de casa passar no supermercado comprar alguma coisa pro almoço. Então estamos indo lá. Dia da lasanha. Dia lasanha. É verdade. Coca 3 litros. Coca 3 litros, lasanha. É o que vai rolar hoje. Sobremesa ainda. É, tá cheio de doce lá em casa, nós estamos caçando sobremesa, entendeu? Daqui a pouco a gente vai sair rolando pra fazer qualquer coisa. Porque só sabe comer doce e besteira. Mas enfim, hoje eu vou gravar pra vocês um vlog de domingo, bem realzão. Eu e maridão, maridão e eu. E é isso, espero que vocês gostem. Vou mostrar um pouquinho da rotina pra vocês. Ontem foi meu aniversário. Não gravei vlog pra vocês porque, ó, essa pessoa aqui maravilhosa fez uma surpresa pra mim. Tentou fazer uma surpresa, no final ele me contou, mas aí foi em família, não consegui gravar nada. Mas depois mostro. Eu não sei guardar segredos. É, ele não sabe guardar. Não me conte segredo que eu não sei guardar. Ele não guarda nada, gente. Ele é uma péssima pessoa pra poder guardar segredo. Ele não consegue. Ele me contou no meio do caminho da surpresa. Mas quando chegar em casa eu mostro pra vocês meus presentes, tá bom? Então é isso, gente. Vem passar esse domingão com a gente, que vai ser bem divertido. Bem simples, mas divertido. Voltamos do supermercado agora e estava assim, gente, lotado lá, mas lotado mesmo. Qual é? Domingo, né? Domingo é dia oficial de todo mundo querer caçar supermercado. E aí vou mostrar pra vocês que eu comprei lá, não comprei muita coisa não, só pra poder fazer a lasanha mesmo e pronto, não inventei muita moda não. Pegamos lá uns 3 biscoitos só pra semana, 2 sachêzinhos de molho, 1 coca. É, domingo é dia oficial da Coca, né? É esse requeijão aqui pra colocar na lasanha, presunto e mussarela. Aí vou colocar tudo aqui na geladeira, que só mais tarde que a gente vai fazer o almoço. E vou lavar essa loucinha aqui que a gente deixou pra trás, né? E é isso. Aqui no nosso segundo quarto, e deixa eu mostrar pra vocês o presente que eu ganhei, os presentes, né? Esse aqui não, gente, esse aqui não é presente não, esse aqui eu comprei na Shein pra viagem pra Camboriú, que a gente foi no início do ano. Mas o maridão me deu essa bolsa da Arezzo,
E muito lindinho, olha. Eu tava doida com uma branca, sabe? Essa aqui tem uma cor meio nude, mais puxado pro branco. E aí tem essa faixa aqui, ó, que eu posso usar ela de lateral. Esse vestido aqui foi minha avó que me deu. É daqueles estilo midi. Ele é bem caro verão, sabe? Muito bonitinho, uma gracinha. E bem lindinho. E também ganhei essa bermudinha do meu sogro. Olha que coisa mais lindinha. Já experimentei tudo também pra ver se tava bom, né? E também ganhei essa sandália aqui, ó. Estilo Anabela. Muito, muito, muito linda, gente. Ficou certinho também. Ganhei do meu pai e da minha madrasta. E também ganhei uma blusa. Tá dentro da bolsa. Uma blusa da minha mãe. Essas blusas tipo basic. E aí tem uma estampa de uma cruz na frente. E esses foram os presentes, gente. Com 28 anos, tá ótimo, né? 28 anos nas costas. E já tenho também aqui alguns fios brancos. E a vida passa muito rápido. Parece que era ontem que eu estava fazendo 15 anos. Mas, né? Estamos aí. E agora eu vou guardar meus presentes. E é isso. Hora de começar a preparar o almoço por aqui, gente. Já vou começar a fazer a lasanha, né? Montar aqui a lasanha. E vou mostrar pra vocês aqui como que eu faço. Porque eu gosto da lasanha. Ela é bem molhadinha, sabe? A lasanha, pra mim, ela tem que ser bem molhadinha. E vou mostrar pra vocês como que eu faço. Bem simples. Com carne moída mesmo. E a carne que eu esqueci de descongelar, né? Pronto. Aí a gente leva no micro-ondas que dá certo. E vou começar os preparativos aqui e gravar pra vocês. Vou começar aqui refogando a cebola. Então eu coloco um pouco de óleo. Cebola picadinha já, ó. Nesse triturador manual. Agora eu vou adicionar a carne moída. E já começa adicionando alguns temperinhos aqui. Alho em pó. Vou colocar páprica também. E também sal. Aí vamos deixar essa carne moída refogar aqui super bem. Antes de colocar o molho. Aí vou colocar um sachêzinho desse aqui de molho da Heinz. A carne moída, ó. Tá bem refogadinha, bem soltinha. Como eu uso esses macarrão já que vai direto no forno, eu venho com mais um sachêzinho desse, só que cheio de água, e coloco aqui no molho. E aí é só deixar ferver agora, antes da gente começar a montar a lasanha. Agora a gente vai começar a montar, e sempre começamos com o molho. Coloca aqui a carne moída. E o macarrão. Mais molho. Presunto. E mussarela. Stop and think why spend too much time just getting ready.
you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around. Aí na última camada, eu gosto de vir com requeijão também e colocar umas colheres aqui por cima, ó. E pra finalizar aqui por cima, orégano. Vou colocar a lasanha aqui no forno e já tava pré-aquecida, ó, a 230 graus. E eu continuo deixando a 230 graus. Eu, na realidade, gente, faço nada a 180 graus. Porque eu acho que demora demais. E aí, pra mim poder saber se tá pronto ou não, eu venho e enfio um garfo. Se entrar fácil, já tá macio o macarrão, aí eu já desligo porque já tá pronto. Não tem um tempo certo, não. Uma média de uns 20 minutos, mais ou menos. E aí, agora é só aguardar nossa lasanha ficar pronta. Será que essa lasanha estava boa? Só foi metade dela embora. E agora já vamos pra sobremesa, né? Tava tão boa, a gente tava morrendo de fome que eu nem consegui mostrar pra vocês. Vou de brigadeiro. Meu nado mais. Amor! Calma, mãe. Esse ângulo não tá bom, não. É, eu vou nadar no meu nado mais profissional. E voltamos lá da área de lazer agora. E vou lavar esse cabelo, gente. Mas já vou dar um jeito nessa juba aqui. E, gente, depois a gente vai ficar só curtindo preguiça nesse domingo. E é isso, daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês. Vamos assistir La Casa de Papel. E acho que vai ser assim nosso domingo, o resto do domingo. E finalizei aqui o cabelo, tomei um banho. Já é 5h40 da tarde e eu vou esquentar um salgadinho do meu aniversário ontem que a gente trouxe. E aí depois a gente vai ali, né, pra Netflix. E vai ser o que temos pra este domingo, neste final de domingo. E é isso, gente. Vou preparar aqui nosso lanche aqui, então. E salgadinho quente. Coca aqui no copo. E Netflix aqui na televisão. E vai ser o que temos pra esse resto de domingo. Então, gente, eu já vou até finalizar o vídeo de hoje, porque eu sei que a gente vai passar o resto do dia nesse sofá aqui, entendeu? Resto do domingo que nos resta. Então, se vocês gostam desse tipo de vídeo de vlog, mostrando a rotina real, deixa bastante like aqui, deixa sua inscrição também e seu comentário, porque dessa forma você mostra que apoia o nosso trabalho e eu continuo trazendo esse tipo de vídeo, tá bom? Então, é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.